Nesta quarta-feira, dia 14 de dezembro do ano 2022, o município de Quixeramobim encerra assim os trabalhos legislativos ordinários na Câmara Municipal, que fica a sede das sessões na rua 13 de junho. Presidida pelo vereador François Saldanha, teremos também, ainda aqui no decorrer da sessão de hoje, a eleição da nova mesa diretora para o biênio 2023-2024. O presidente François Saldanha nos informava de que chapa única, o atual vice-presidente Igor Martins é candidato a presidente, tendo como vice na chapa a vereadora Ana Edna, primeiro secretário, o vereador Pedro Paulo e, fechando a composição da mesa, o doutor Francisco Neto Nogueira, vereador e advogado. O plenário recebe uma boa representação da população. Colegas vereadores de outros municípios estão aqui prestigiando o momento. Na sequência, vamos ouvir o presidente do Legislativo, vereador François Saldanha, que trará detalhes de toda a movimentação e dos trabalhos legislativos nesta manhã. Em seguida, vamos aguardar a eleição para que a gente possa ouvir o novo presidente e, pelo menos, um membro da mesa diretora eleita para 2023 e 2024. Os nossos trabalhos estão, assim, começando. A equipe da Sertão TV participando da última sessão ordinária do ano de 2022 na Câmara Municipal de Quixeramobim. Vamos ouvir o presidente do Legislativo, vereador François Saldanha, presidente que vem comandando esta casa desde o início de 2021. Nós temos somente uma chapa, vai ser chapa única, né, onde nós temos o doutor Igor Martins, né, como candidato a presidente, temos a Ana Edna como candidata a vice, né, temos o Pedro Paulo na primeira secretaria e o Neto Nogueira na segunda secretaria. Então, hoje, o ritual, né, da sessão de hoje vai ser encaixado dentro disso aqui que eu estou falando. Foi um entendimento, momentos, né, de conversa, né, e chegou o grupo político, né, que apoia, né, Cirilo, que apoia Edmilson, chegamos à conclusão, né, que seria apenas uma chapa, como normalmente acontece, né, há anos, né, aqui no município de Quixeramobim. Não existe aquela disputa, né, onde muitas vezes as pessoas, os vereadores são abordados com propostas ilícitas, né, coisa que aqui eu estou há 22 anos na política de Quixeramobim, coisa que eu nunca vi, né. E nessa eleição está sendo assim, é um acordo entre os vereadores, entre as lideranças maiores, né, doutor Carlos, Cirilo, Edmilson, né, todos acharam, entraram no entendimento, entramos, todos nós entramos no entendimento que uma chapa única seria a melhor forma de conduzir esse processo. Né. Deixo, dia 31 de dezembro, a presença da Câmara, pela segunda vez, né, aproveitar para agradecer a todos os vereadores que nos colocaram na presidência em 2017, 2018, foram 2 anos que nós iniciamos aquela ideia, amadurecemos aquela ideia de construirmos a Câmara, a sede própria da Câmara. O governo do Estado, ele se disponibilizou alguns recursos, nós estamos correndo atrás desses recursos. O MAP existe lá na Secretaria da Cidade, o projeto foi elaborado, está havendo apenas uns pequenos ainda acertos para esse projeto ser aprovado, e entrego à presidência ao Igor, né, ao Igor Martins, certo de que esse dinheiro será disponibilizado pelo Estado para que a nossa Câmara possa ser construída. Isso é tudo, não é tudo. Né, só o espaço físico. Né, e não acontecendo a liberação do Estado, né, nós estamos deixando também recursos para a própria Câmara construir com seus recursos próprios. A Câmara vai ficar em boas mãos, tá certo? São 4 vereadores que têm compromisso. Eu tenho certeza que será um sucesso e o doutor Igor, com certeza, concluirá, né, esse projeto que foi iniciado por mim, que é a construção da Câmara, que é o principal pensamento. Né? Vamos ouvir agora o doutor Igor Martins, vereador, que há pouco foi eleito como novo presidente do Legislativo Municipal do Quixeramobim para o biênio 2023-2024.
2024. Então, Igor, o que espera, o que pretende, o que sonha com a junção da maioria aqui dos seus colegas, ou quase que uma totalidade, com o apoio dos demais líderes políticos, fazer de início assim para comandar e marcar a sua presença à frente do Legislativo? Dizer da satisfação de estar aqui, né, enquanto Câmara Municipal, o nosso intuito é dar continuidade a esse trabalho, né, do vereador François. Enquanto presidente, eu tive a honra de fazer parte, né, da mesa dele, né, essa plenária foi uma das conquistas, né, do atual presidente. E a gente quer continuar esse trabalho, né. Um dos grandes sonhos, né, do Legislativo é ter a sede própria, né, do nosso Legislativo, né, com a plenária própria, com salas para atendimento à população. E uma das nossas missões e da nossa bandeira é essa aproximação cada vez maior, né, com a comunidade, né, ter um acesso, né, da comunidade cada vez mais aproximado. Né. Enquanto presidente, a gente quer, né, ter esse trato melhor com a comunidade e se aproximar deles, trazendo essa abertura. Né. E, claro, né, trazendo uma modernização, se aproximando, né, e tendo esse diálogo constante, que é uma bandeira nossa. Ter tido aqui praticamente, podemos dizer assim, uma unanimidade na linha de pensamento, sem a discórdia e o trabalho de união, o apoio dos líderes, a missão fica ela assim maior para o presidente que assumirá a partir de janeiro? Com certeza, Eliveto Barbosa. Esses meses que antecedem a gente, né, imprimiu uma das bandeiras nossas, que era o diálogo. Né? Conversamos com todos, né, da importância de estarmos juntos, né, dividir politicamente não é se anular, é sempre ter um diálogo, né, e pensando sempre no melhor para que Xeramobim, né, de poderes independentes, mas que dialogam e buscam, né, sempre a melhoria do nosso povo. Né? Então, essa foi a nossa bandeira, né, e graças a Deus uniu, né, e estamos juntos para buscar sempre melhoria para o nosso município. De líder da bancada governista a membro da mesa diretora, ouvimos o presidente eleito, vereador Igor Martins, ouvi o vereador Pedro Paulo, que neste momento fala em nome dos demais colegas da composição da mesa, da vice-presidenta, vereadora Ana Eda, e do seu colega Francisco Neto Nogueira. A missão a partir de agora na mesa diretora, Pedro Paulo. A gente está em um processo, novo ciclo, né, que se forma. A gente fica feliz por estar fazendo parte de um momento, acredito que único, né? Xeramobim hoje ele vive diversos avanços, e a Câmara Municipal já tinha vindo bem conduzida pelo presidente François Saldanha. Eu acredito que a gente, o presidente Igor, ele vai com certeza conseguir fazer um bom trabalho, né, trazendo cada vez mais a população para dentro da casa do povo. Eu acho que essa é a principal missão, como também construir, né, a nossa sede própria. Eu acho que esses são os dois grandes sonhos a serem realizados, né? A construção da sede própria e essa atratividade, né, que a população cada vez mais ela participe desse processo democrático junto à Câmara Municipal. Eu acho que isso é muito importante. Então, eu acho que são os dois pilares, né, a serem trabalhados nesses próximos dois anos. Eu acho que o povo cada vez mais, hoje ele está exigente no tocante à política pública, né? Isso muito por parte de um processo, né, de evolução constante de nosso município. Então, a Câmara Municipal não pode ficar atrás. Então, acredito sim, né, que essa mesa, capitaneada aí pelo vereador Igor Martins, dará a resposta necessária para a nossa comunidade. Muito obrigado. As imagens de Marcos Júnior, Erivelto Barbosa, para Sertão TV.